Tá aí uma faculdade bacana e descolada. Com gente bonita, clima de paquera. Com aquela galera que já assinou a lista de presença. Com muito trabalho em grupo, determinação, empenho. E aqueles que querem garantir a vaga no mercado, jogando paciência. Se você quer levar o estudo a sério, vem pra FESP. Direito pra quem sabe o que quer.